A cidade de Pedro II fica localizada a 195 quilômetros da capital teresina. O município tem 38 mil habitantes e é conhecido por ser uma região serrana e também pela importância histórica de seu povo. Nós estamos no Morro do Gritador, um dos pontos turísticos mais conhecidos e importantes da região norte do Piauí. De 2004. A 2012, a cidade de Pedro II tem recebido sérias denúncias de corrupção que estão sendo investigadas pela Justiça. Um dos problemas mais evidentes em Pedro II é o abastecimento de água, que aos poucos começa a ser solucionado. O açude de Joana, o principal do município, ficou sobrecarregado como única fonte de abastecimento. A saída para desafogá-lo foi realizar a perfuração de 11 poços com máquinas rotativas. O açude está seco e pode até desaparecer, porque não foram criadas alternativas. A água que é sugada pelas bombas de sucção é potável e direcionada para a estação de tratamento da cidade, onde passa por processos de purificação e assim fica pronta para o consumo humano. Avanços necessários. O projeto está orçado em 3 milhões de reais. O dinheiro é com recursos próprios do município. O trabalho é grande, a gente está fazendo esse serviço, trazendo essa água da, da captação. O açude está um pouco seco, mas a gente, a, os técnicos de Teresina vieram, ampliaram a, a plataforma, colocaram mais para frente. No momento, nós estamos nós com água normal. Não está tendo racionamento, a água está sendo tratada e utilizada pela população. Há dois meses, os moradores da comunidade São Francisco, na Serra dos Matões, zona rural da cidade de Pedro II, têm água canalizada. Inclusive, esta caixa d'água aqui, com 10 mil litros. Os moradores do povoado Serra das Confusões da comunidade São Francisco, zona rural de Pedro II, passaram por situações críticas com a água que não era canalizada. Como manda a lei, depois de muitos anos, a distribuição da água passou a fazer parte da vida das pessoas. Adultos, idosos e crianças dizem que melhorou a qualidade de vida, com a chegada da água, um bem essencial. Antes da água, a gente só vê a mulher, a homem aí de, de carvando aquele coisinha para pegar aquele galãozinho d'água para poder banhar. Antigamente não lavava roupa, não lavava nada, porque de água, né? Vinha da água esprimidinha lá de cima. Agora não, agora tem água à vontade.